Olá pessoas, bem-vindos a mais um episódio com mais um grande convidado maluco, beleza. Tenho o privilégio de ter à minha frente um dos nomes incontornáveis da nossa televisão, José Rodrigues dos Santos. Muito obrigado por teres aceitado vir cá. Vamos estar à conversa com as perguntas dos nossos patronos a ajudarem a darem um mote para vários assuntos. Já agora, se me permite, José, deixa-me só aqui agradecer a todos os patronos do Maluco Beleza que dão o seu contributo mensal. Já sabem que podem ser patronos por um ano com um desconto de 15%, e uma das benesses que dão aos patronos é justamente fazer perguntas aos nossos convidados. Mas a primeira vou ser eu a fazer, porque estamos a 10 minutos das 3 da tarde e é uma dúvida que eu tenho, apesar de conhecer muitos jornalistas e pivôs de telejornal. Qual é a percentagem de telejornal que neste momento está feita hoje, segunda-feira? Olá. Bom, o telejornal é feito, na verdade, com alguma antecedência, porque há acontecimentos que são previsíveis. E os acontecimentos previsíveis, depois fazem-se as marcações de véspera, coisas que tenham acontecido de manhã, já estão, obviamente, cobertas. Outras que acontecem à tarde, uma conferência de imprensa, uma manifestação, tudo isso são acontecimentos previsíveis e, portanto, é possível dar resposta imediata com planificação. Depois há uma parte de telejornal que são acontecimentos imprevisíveis, um acidente, uma declaração inesperada, enfim, com uma polémica que aparece, e então aí temos de ser não planificadores, mas reativos em relação aos acontecimentos. E essa parte só está preparada normalmente quando em cima da hora do telejornal. Mas agora não consigo dizer, depende dos dias. Por exemplo, num fim de semana, às 3 da tarde já há muita coisa preparada, porque não, há menos acontecimentos planificados, e portanto há mais reportagens que são feitas antecipadamente sobre temas, por exemplo. No caso de um dia de semana, não, há menos reportagens preparadas previamente e portanto somos um pouco mais reativos. Qual é o dia mais interessante? Não há nenhum dia. Não, é segunda-feira, o dia mais complicado é sexta-feira, porque é quando, pronto, é antes do final da semana, a atividade política é muito mais intensa, há muito mais reportagens que nós tínhamos durante a semana e que vão ficando para o final da semana, e portanto é um dia que sofre muito mais pressão. É que isso tem a ver com uma tranquilidade, também já são os aninhos, não é? Tu não estás sempre ligado em modo pivô de telejornal durante o teu dia, portanto, agora às 3 da tarde não estás com a cabeça no telejornal. Não, quer dizer, nós acompanhamos, a RTP tem equipas que já estão, claro, em preparação, e o trabalho começa logo com o Bom Dia, depois há o Jornal da Tarde, portanto isso são equipas que estão permanentemente produzir. E há peças que são naturalmente repostas, né? Claro, ou reformuladas, ou atualizadas, e outras que são novas devido a acontecimentos que ocorrem durante a tarde e que precisam ser cobertos, e portanto tudo isso resulta de planificação e obviamente reação quando o acontecimento é inesperado. Muito bem, então olha, inesperadamente vou levar-te aqui, ou melhor, vou levar-te a temas inesperados, eventualmente. Uns não tanto, nomeadamente a literatura. Há aqui muitas perguntas dos patronos que têm a ver com a tua atividade paralela de escritor. Estou a dizer bem, acho que assumes isto com muita tranquilidade. És jornalista e escritor. Ou escritor e jornalista, não sei qual é que é a ordem. O Márcio Branco faz justamente uma pergunta, e se não estou em erro, é uma personagem a personagem principal de um best-seller teu, o Tomás de Noronha. Ele pergunta, o Márcio Branco, o nosso patrono, para quando os filmes do Tomás de Noronha? Cumprimentos e boa conversa. Eu até aposto que esta pergunta é um bocadinho recorrente na tua obra, porque há muitos livros teus que são altamente cinematográficos. Sim, eu procuro escrever de uma forma visual, de tal maneira que nós, quando estamos a ler o livro, já não estamos a ver as palavras, estamos a ver a situação que o romance descreve. E, portanto, é justamente muito visual. O Tomás Noronha é um personagem recorrente, é uma espécie de uma mistura, sei lá, de Indiana Jones com Tintin, com, enfim, não sei, pronto, é um professor de história que se vê envolvido em aventuras que normalmente têm relação com o conhecimento. E com a história, não é? Com a história, que é também conhecimento, sim, né? Pode ser a ciência, pode ser a economia, enfim, vários temas diferentes. E, portanto, na verdade, eu estive, no outro dia houve alguém que me colocou essa questão, pois eu comecei a pensar que na literatura portuguesa não há uma grande tradição de heróis recorrentes.
Portanto, o Eça de Queiroz não tinha um herói recorrente. Uhum. O Saramago não tinha um herói recorrente. E é uma tradição que existe no estrangeiro. Muito no policial, não é? Com o Marlowe, o Poirot da Agatha Christie, ou o Miss Marple, o Inspetor Maigret, o Comissário Montalbano, uhum, em Itália, o Arsène Lupin em França também. Nos Estados Unidos, por exemplo, o Philip Roth tinha o Zuckerman. Nathan Zuckerman, que era um personagem, que era uma espécie de alter ego dele, mas na literatura portuguesa não existe tradição. Do que eu me apercebi, o único que tem um personagem recorrente é o Francisco José Viegas, que tem um inspetor também da polícia, que é personagem recorrente dos seus romances. E isso será que... quase um alter ego. Não sei se este Tomás de Oranha será um alter ego. Não também sei, não sei se pode dizer assim, mas pronto, é uma tradição que não existe em Portugal. Mas que, pronto, eu utilizei quase por acidente. E agora a adaptação para cinema das Aventuras de Tomás de Noronha, tenho muita dificuldade em dizer, porque o meu trabalho é escrever romances, não é fazer filmes. Os filmes resultam de vontades múltiplas. Uhum. Pode haver um produtor que quer fazer, pode ter o realizador, mas depois, afinal, pode ter já o financiamento. Aliás, eu tenho essa situação, mas depois é preciso um ator a um determinado nível para o financiamento ser possível. E, portanto, basta um elemento da cadeia falhar Para não acontecer. Enquanto no trabalho de escritor não só depende de mim e da editora. Mas quer dizer que já houve movimentações neste sentido? Ah, claro, sim. Eu tenho direitos como vendidos de vários livros. Só que depois não acontecem porque falta sempre alguma coisa, não é? Neste momento o projeto que está mais viável é A Fórmula de Deus. Foi comprada pela Belga Films, que está ligado ao Luc Besson e quer fazer uma coisa com os americanos. Mas agora também, pronto, veio a pandemia, a indústria do cinema parou. Eu já tenho o financiamento todo autorizado, a produção está tudo e não sei o quê, mas pronto, com a paragem que houve na indústria cinematográfica mundial, obviamente que o projeto também está suspenso. E já agora uma curiosidade também, gostava que esclarecesse. Quando se vende os direitos de um livro para adaptação ao cinema, há cláusulas, sei lá, de propriedade intelectual ou de ingerência tua no filme, ou na série, no produto de televisão que vai ser feito, para não deturparem demasiado a linha do livro, ou não? Cada venda de direitos depende de... Quer dizer, o contrato pode estabelecer o que quiser, não é? Sim. Portanto, eu nos meus contratos não estabeleci isso por uma razão muito simples. Eu sou um homem de televisão e sei muito bem que a linguagem literária e a linguagem televisiva... Às vezes não são compatíveis. Não são, ponto final. É. Na linguagem literária nós entramos dentro do personagem. Na linguagem televisiva ou cinematográfica, não, nós vemos tudo do exterior e, portanto, a personagem revela-se unicamente pelo que diz e pelo que faz. Uhum. No romance não é necessariamente assim. E há coisas que no romance eu posso dizer assim: e o Tomás Noronha entrou no Space Shuttle e foi para o espaço. Mas, uhum, depois fazer isso em cinema não é tão simples como meras palavras. Sim. E, portanto, são linguagens totalmente diferentes. E eu tenho noção disso. Sei que, por exemplo, os meus romances têm muito, sobretudo os de Tomás Noronha, são aventuras de conhecimento. Como disse, pode tocar física quântica, a física clássica, pode tocar química, biologia. Os meus romances tocam os temas mais variados. O último, aliás, do Tomás Noronha é sobre inteligência artificial. E, portanto, isto não se adapta para um filme do pé para a mão. Porque o filme depende muito da história. O meu romance vai muito mais para além da história. O meu romance aborda temas em profundidade. E não é possível fazer uma adaptação assim. Portanto, eu tenho a consciência de que qualquer adaptação de um romance meu vai ter que ter muitas alterações na narrativa. Para ser execuível, não é? Para ser execuível. Há coisas que no romance são centrais e que no cinema não são puramente... Não é possível tocar nelas daquela maneira. Por exemplo, o caso da Fórmula de Deus é um exemplo típico, um romance que fala sobre física, sobre matemática. Como é que nós pomos isto, sim, num filme? Sim. E, portanto, claramente que a adaptação tem que ser totalmente diferente. Há pouco brinquei contigo. Tu safaste logo. Se é um alter ego o Tomás, que é uma figura muito importante nas tuas obras, se não será também ali uma parte de ti que está ali... Pergunto isto nesse sentido. O Tomás de Noronha vai para várias... Os seus livros vão para várias áreas, há pouco referiste. Até que ponto é que o Tomás te obriga a tomares conhecimento e aprofundares o conhecimento sobre todas essas temáticas, para falares com propriedade, não é, no livro? Ou é ao contrário? É o Zé Rodrigues dos Santos... Espera aí, interessa-me
esta temática, vou agora pôr o Tomás ao serviço da minha curiosidade para investigar matemática, história ou este episódio concreto da história de Portugal ou mundial. Não, são as duas coisas, que isto é, obviamente que há coisas no Tomás que vêm de mim, ou o que eu sou, ou o que eu gostaria de ser. Sim, não é? Uma projeção. Projeção, portanto. E muitas coisas serão inconscientes, quer dizer, não é que ele não é feito deliberadamente, mas é possível, porque nós... Mas dá-me um exemplo, mas tu gostarias de que... Olha, ainda bem que o Tomás foi saber... Tomás é um engatatão e não sei o que, eu não sou. É pá, olha, se calhar aquilo é uma projeção de... Não, pronto, pode ser isso, sim, não é? Sim, sim. A gente, portanto, é difícil, quer dizer, eu criei um personagem... O Tomás tem uma característica que é um pouco um anti-herói, no sentido em que ele tem muitos defeitos. Ele cai em tentação, faz coisas incorretas, faz disparates, pronto. E depois é inteligente e é uma pessoa culta ao mesmo tempo. Pronto, e resulta um bocado de tudo isto. Agora, é uma projeção minha? Sim, talvez, num certo sentido conscientemente, num outro sentido absolutamente inconsciente. Sim. Talvez. Até que ponto é que eu uso para quando abordar temas que me interessam? Mas absolutamente, claro, sim, com certeza. É uma das coisas que eu tenho dificuldade em compreender, ou melhor, eu compreendo, mas tenho uma observação crítica sobre isso, é aqueles autores que dizem, ai, pois o personagem sai-me fora do controle. No controle, no controle. Não, mas nós somos nós que criamos o personagem, portanto, se sai fora do controle é porque o personagem não está bem concebido. Sim. Nós temos que definir o personagem, o seu âmbito de ação e depois pô-lo a fazer as coisas. Pode acontecer às vezes, quando eles dizem isso, talvez seja no sentido em que quando nós queremos fazer alguma coisa que é contra a natureza do personagem, uhum, nós próprios nos interditamos a fazer isso. Uhum. Nesse sentido sai fora do controle, mas na verdade não é. Porque nós é que estabelecemos que o personagem tem determinado perfil, não uhum é? Uhum. E portanto, quando vamos fazer uma coisa que sai fora desse perfil, nós próprios nos inibimos de o fazer. E portanto aí estamos um pouco presos. Mas isso acho natural. Agora, a escolha dos temas, o que é que me interessa e o que é que não me interessa? Eu há uma coisa que eu costumo dizer, que é qualquer tema pode ser interessante, porque o segredo está no tema, naturalmente, mas está sobretudo na forma como nós abordamos o tema. É um bocado como, epá, ó Rui, tu contas uma anedota, epá, e toda a gente se farta de rir. Eu conto a mesma anedota e ninguém acha piada. Mas espera aí, mas a anedota é a mesma? Pois, mas a diferença é a maneira como ela foi contada. E os romances são, é um bocado isso. Eu lembro quando fiz o Codex, que é sobre o Cristóvão Colombo, o meu editor disse, assim, então, mas qual é o romance? É sobre o quê? Eu disse, é Cristóvão Colombo. Ele, Cristóvão Colombo. Já para mais do que batido, ninguém quer que saber seca, isso. Não sei o quê, não sei o quê. Eu disse, oh, Guilherme, espera para ver como é que eu vou contar esta história. Pronto, e o livro foi um êxito incrível. O caso, por exemplo, A Chave de Salomão é um livro sobre física quântica. Se eu disser assim, acho que é um livro sempre física quântica. Então, a gente, claro. Ok, não vou ler. Sim. Na verdade, foi um grande êxito. Mas claro que a forma como eu contei foi diferente. Eu não fui dizer às pessoas: olha, vais ler um livro sobre física quântica. Eu disse: vais ler um livro sobre o que é que acontece quando morremos. Sim. Que é física quântica, que a física quântica dá-nos resposta a esta pergunta. Mas assim formulada, a questão é muito mais interessante. Uhum. A forma de Deus é sobre física clássica e matemática. É desinteressante, mas se eu disser, o que é que a ciência descobriu sobre a existência de Deus? Quais são as descobertas que foram feitas? Isto de repente torna-se muito mais interessante. E o romance foi um êxito em França. A forma de Deus vendeu 500 mil de exemplares. Uou. No Canadá esteve durante 3 anos consecutivos no top 20 dos livros de bolso. E portanto foi um livro, um êxito extraordinário. E vai ser, enfim, adaptado pela Belga Films. O tema não define o sucesso num livro? Não, claro. Quer dizer, o tema, todos os temas, eu, no caso da forma de Deus, eu tive N e-mails de portugueses e de leitores internacionais a dizerem-me, se eu tivesse tido no liceu alguém que me explicasse física desta maneira, eu hoje era físico. E na verdade eu sempre detestei a física e a matemática, achei-te super interessante. Mas quando nós percebemos que a física nos vai levar às questões fundamentais da nossa existência e nos dá respostas fundamentais, bom, isso é muito mais interessante. Porque antigamente a filosofia abordava temas como quem somos nós, porque é que existimos, porque é que o universo existe, qual é o sentido da vida.
desde Wittgenstein, que é já no século XX, que a física abandonou essas questões e passou a concentrar-se nas questões da linguagem. Porquê? Porque as questões existenciais fundamentais deixaram de ser abordadas por filósofos, passaram a ser abordados por cientistas, uhum, que muitas vezes não compreendem as consequências filosóficas das descobertas que estão a fazer. E, portanto, o meu trabalho, no fundo, por exemplo, com a forma de Deus, é um bocado esse. É, ok, fez esta descoberta, o que é que estas descobertas nos dizem sobre o universo? O universo é um acidente ou foi criado com intenção? E que intenção, mas como é que nós percebemos que há intenção no universo? E isso aí torna-se muito mais interessante. Uhum. E, portanto, as consequências filosóficas da ciência é que estão no centro dos meus romances. E é isso que justifica a paixão que tantos leitores têm por estas histórias. E o sucesso incrível que tens tido. Deixa-me aqui já ir para uma próxima questão de um patrono, que é a pergunta... Bom, se tu tivesses... Se recebesses 1 euro por cada vez que fazem esta pergunta, mas eu vou fazer lá a mesma, porque estou à espera de uma resposta inusitada. Hugo Moreira pergunta: qual foi a notícia mais difícil que teve de dar aos portugueses? Esta, se não é a pergunta número 1 que fazem aos pivôs, é, não é? Já respondeste? Não, quer dizer, eu não consigo dar uma resposta a essa. Assim, eu quando comecei a fazer jornalismo, obviamente que as coisas negativas perturbavam muito mais. Ganhaste alguma imunidade agora? Não, sim, nós ganhamos com o tempo. Portanto, primeiro, eu lembro que a primeira reportagem, uma das primeiras reportagens que eu fiz foi em Macau, para a Rádio Macau, e era um incêndio que tinha havido em Macau. Fui lá fazer a cobertura enquanto repórter. Depois vi a dona da casa, do apartamento, que era uma senhora pai com 60 anos, uma chinesa, que estava a chorar desalmadamente, tinha perdido tudo. Eu fiquei com pena dela, tive quase vontade e quase fui lá abraçá-la para a confortar. E tive que me controlar. E, na verdade, não é possível nós ficarmos devastados a cada notícia má que nós vamos cobrir, porque senão não conseguimos funcionar, não é? Mesma coisa com um médico, tem uma pessoa, ah, pois vi, abraça-se à pessoa, sim, fica ali e não faz o seu trabalho. Uhum. Portanto, nós todos temos uma função, ou um agente funerário que tem um cadáver e fica ali a chorar e não vai enterrar. E não, pronto, quer dizer, cada um tem a sua função, claro, não é? E há funções que lidam com a desgraça. O médico, o agente funerário e o jornalista também lidam com a desgraça. E, portanto, nós temos função. Portanto, de início, isso foi difícil. Depois, mais tarde, quando as minhas filhas nasceram, no caso a primeira, obviamente que quando ouvia notícias que envolviam crianças, eu projetava muito mais, de uma maneira que não imaginava que fosse possível. Pronto, é preciso ser pai para perceber isso que eu estou a dizer, não é? Mas claro que com o tempo fui ganhando endurance, fui-me adaptando à realidade. Portanto, as notícias más eram todas difíceis de dar. Hoje em dia já ganhei distanciação, ganhei calo. Pronto, temos que manter uma certa distância e... Torna-se mais fácil agora também. Há quanto tempo é que não fazes reportagem no terreno? Não, fiz. Uma coisa é estar fiz em março, uma semana antes do confinamento, eu estava na Turquia a cobrir a crise dos migrantes que estavam a tentar na Europa, não é? Portanto... Desgraça, lá está. Pois, lá está a desgraça. E pronto, não é? Mas o facto de, durante algum tempo, mas estás há interregnos, não é? Portanto, não estás em permanência em reportagem. Portanto, podes ganhar outra vez a sensibilidade, porque já não estás, perde um bocadinho essa endurance, não é? Mas na verdade é mais fácil resistir ao sofrimento quando está no estúdio do que quando está a lidar com as pessoas reais ali à frente de nós, não é? Portanto, isso é mais, são situações mais delicadas e nos criam dilemas. Até que ponto eu devo estar a noticiar, até que ponto é que eu devo estar a ajudá-la, não é? Uhum. Até que ponto eu devo ser jornalista, até que ponto é que devo ser humano. E, portanto, há sempre esta ambivalência que existe, que faz parte, pronto, da nossa existência, do nosso trabalho. Ora bem, vamos aqui então falar do último livro, O Mágico de Auschwitz. O Paulo Rodrigues diz que já liu vários livros do José Rodrigues dos Santos. Até hoje o que mais gostou foi O Anjo Branco e O Último Segredo. E já tem o último, O Mágico de Auschwitz. E a pergunta é, de todos estes livros, qual é que lhe deu mais trabalho, em termos de pesquisa, e qual lhe deu mais prazer? Não vale a pena dizer que é o último. Um grande abraço aos dois. De todos estes, qual? Desses três destes citados? Três, sim. Ou de toda a minha obra? Ele diz literalmente todos estes livros. Então vamos cingir estes três. A esses três, sim. O Anjo Branco, O Último Segredo e... O Mágico. O Mágico, como foi o mais difícil. Embora todos estes tenham uma história... O Anjo Branco também teve dificuldades, porque o Anjo Branco é a história do meu pai. E é uma história sobre a guerra colonial, porque eu nasci em Moçambique, meu pai era lá médico e montou um sistema do serviço médico aéreo
que é descrito no romance. E depois o que aconteceu foi um dia ele entrou numa aldeia em que tinha toda a gente morrido. Estavam todos mortos. E eu sabia que ele tinha entrado nessa aldeia com uma freira espanhola. E eu queria contar essa história, durante muitos anos quis contar essa história, mas havia um problema. O meu pai morreu quando eu tinha 19 anos. Portanto, ele nunca falava sobre isso em casa. Portanto, eu não tinha uma fonte principal. A freira espanhola, era a irmã Lúcia, também já tinha morrido. E, portanto, eu também não a tinha. Não podia contar a história do Anjo Branco à custa disso. Não tinha as duas fontes. E houve um dia, quando eu lancei a Fúria Divina, estava lá uma senhora que tinha... Pronto, que tinha tratado de mim quando eu era bebê em África e quis falar comigo. E eu, pronto, eu tenho 200 mil pessoas a querer falar comigo a todo um instante, de maneira que eu tentei arranjar-lhe uma desculpa qualquer. Mas depois veio a minha mãe e disse: epá, José, a Jamila está ali, tens mesmo que conversar com ela, porque ela é uma pessoa muito ligada à família, não sei o que, é moçambicana e tal. Pronto, está bem. Então eu disse à Jamila: olha, Jamila, então apareça lá na RTP, sei lá, na próxima segunda-feira, às 15 horas, ou, para a gente conversar. Sim, senhor. Ela apareceu, pronto, eu pensei, uma conversa de 10 minutos, uma coisa de cortesia e tal. E a meio da conversa, bom, disse: pois, eu tinha aquela. Há uma história que eu te queria contar tanto, que era a história do massacre, quando o teu pai, não sei o quê. E eu de repente percebi que ela também tinha estado lá. Portanto, tinha entrado o meu pai na aldeia, a irmã Lúcia e ela, que era a enfermeira do meu pai. Uma fonte desconhecida até. Exatamente, e portanto foi isso que me permitiu contar a história. Foi de repente. Eu finalmente tinha uma fonte viva com toda a informação sobre o que se tinha passado nesse dia, não é? E, portanto, consegui escrever o Anjo Branco à custa disso. Não, nesse sentido foi difícil porque eu, sem ter aquela fonte, que sim, me apareceu totalmente por acaso, não teria sido possível contar o livro, contar esta história. E que é uma história sobre a guerra colonial, em bom rigor. Mas agora, o mágico. O romance mais visto foi o Mágico de Auschwitz, que na verdade é o Mágico de Auschwitz, depois há um segundo volume que saiu na semana passada, chamado O Manuscrito de Birkenau. O Mágico de Auschwitz é um romance que conta uma história verdadeira também, que é a história de um homem, de um judeu, que era um mágico famoso nos anos 30 e 40, mas sobretudo 30, pronto, 40 não, obviamente. Mas depois continuou. Ele vivia em Praga e foi feito prisioneiro e foi deportado para, primeiro para o gueto de Terezin e depois para Auschwitz. E foi para Birkenau e sobreviveu a fazer magia. Ora, eu conheci num programa do Luís de Matos, que me tinha convidado, isto foi no final de 2017, tinha-me convidado para um programa que ele fazia para a RTP, e o outro convidado era um judeu, que era mágico. E este judeu, chamado Werner Reich, tinha conhecido esse mágico. Porque ele, em Birkenau, a cama dele, pronto, aqueles tinham um estrado onde estavam três pessoas, mas na verdade estavam seis, pessoas. E a pessoa que estava ao lado dele era o outro mágico, que era o Herbert Levin. E o Levine ensinou-lhe a fazer magia. Portanto, este mágico que eu conheci, no tornou-se do mágico Matos, à tornou-se, conta. Exatamente. Portanto, não só tinha informações sobre o que, mas tinha esta questão. E depois, enfim, o Luís de Matos facilitou muito isto, e então eu entrevistei este judeu, ele veio até a minha casa, passámos uma tarde inteira, ele a contar-me as coisas todas que viveu, depois que voltou para a América, porque agora vive na América, tem 94 anos, e ele voltou para a América, mas continuámos a correspondermos por e-mail, trocámos centenas de e-mails. Não tive muita informação. Mas depois, obviamente que o romance não conta só essa história. Portanto, o romance vai-nos transportar para Auschwitz e para tudo o que se passou lá. Conta a história também de um legionário português que vai para as SS, porque havia portugueses nas SS, coisa que a nossa muito historiografia pouco falada. A nossa historiografia não toca nisso. Mas havia um português em regimentos das SS. Eu tenho um português e conto como, explico como é que ele foi. Isto é baseado em figuras reais também. Mas houve portugueses efetivamente em campos de concentração? Não. As SS tinham duas dividiam-se em sobretudo duas unidades: Waffen-SS, que eram unidades de combate, e Totenkopf-SS. Totenkopf-SS eram as unidades dos campos de concentração. Okay. Os portugueses que combateram nas SS eram Waffen-SS. Portanto, Combate. Mas, pronto, aqui usei um artifício da ficção. Licença poética. Porque havia, na verdade, SS que não eram alemães em Auschwitz. Certo. Havia um brasileiro, que aparece no romance, uma personagem importante, um carioca. Havia ucranianos, que se chamavam ucranianos, na verdade metade deles eram russos do Exército Vermelho,
que estavam nas SS, nas SS Totenkopf. E pronto, e havia de outras nacionalidades também, e portanto era plausível esta situação. Mas sobretudo o interessante do SS português é mostrar que havia portugueses nas SS e como é que foi o seu caminho. Portanto, eles eram legionários na Legião Estrangeira Espanhola, normalmente fugiam de crimes que tinham cometido em Portugal, não é? Pronto, para escapar aos crimes, e depois foram enviados pelo Franco para ajudar os alemães contra os comunistas, porque eles diziam que aquilo era a deuda de sangue, a dívida de sangue. Portanto, os nazis tinham ajudado os nacionalistas a combater os comunistas durante a Guerra Civil e, portanto, agora era a hora de pagar o payback. Exatamente. Então, foram para a Leningrado. Portanto, e foram muitos portugueses aí. Uhum. E depois, depois de Stalingrado, quando o Franco percebe que os alemães não vão ganhar a guerra, manda a Divisão Azul regressar e muitos dos soldados espanhóis e portugueses que estavam na Divisão Azul, legionários ou falangistas, vão para a Waffen-SS. Muito bem. Okay? Portanto, havia muitos portugueses lá, de facto, a historiografia alemã fala nisso, a portuguesa não toca nesse assunto. E, portanto, eu achei que era interessante abordar isto. E também abordar um outro tema interessante, que era o ocultismo no nazismo. Sim, o Hitler era muito místico, não era? Não tanto Hitler. O Hitler tinha algumas coisas, sobretudo o Himmler, o Hesse, havia vários... Mas a própria ideologia nacional-socialista tem uma componente mística muito forte. Hoje está muito estudada as origens intelectuais nacionalistas do nazismo, as origens racistas, as origens eugénicas, uhum, as origens socialistas do nacional-socialismo, tudo isso está muito estudado, mas o lado oculto do ocultismo não está tão estudado. E, na verdade, o Holocausto tem uma importantíssima componente do ocultismo, da criação do homem novo, do homem superior, o homem místico, o semideus. E, portanto, e as SS eram, na verdade, era uma ordem iniciática. E, portanto, achei que era interessante, uma vez que o romance abordava a questão do mágico, achei que era interessante envolver a parte também do misticismo. Portanto, o mágico judeu, que é um ilusionista, confrontado com um bando de pessoas que acreditam que a magia realmente existe, não é? E ele, que é mágico, que no fundo é um ilusão, sabe que aquilo é tudo ilusão. Sim. E, portanto, pronto, há esse elemento que eu achei que era interessante. Mas porquê é que o romance foi tão difícil de escrever? Porque quando eu fiz a pesquisa, me apercebi que tudo o que nós lemos sobre a ficção em Auschwitz é uma daquelas raras situações em que a ficção fica aquém da realidade. Isto é, Auschwitz, para ser descrita de uma maneira mais verdadeira, tem que mostrar um lado rotineiro, quase de normalização, que Auschwitz... Do horror. Não, não, às vezes não era do horror, tinha rotinas. Eles tinham campos agrícolas, uhum, eles faziam agricultura biológica, coisas que estão hoje na moda. Os nazis faziam já isso. O Himmler, o chefe das SS, era um fanático da agricultura biológica, agricultura, digamos, saudável, não é? Uhum. O herbalismo fazia tudo parte, e eles tinham lá campos de produção de ervas lá no... ervas não daquelas que estás a pensar. Mas tudo aquilo funcionava como uma comunidade. Eles tinham piscinas para os prisioneiros. Para os tinham prisioneiros. Um bordel para os prisioneiros. Isso eu sei, que okay? Já estive lá. Portanto, e isto, vamos, uma parte das pessoas não sabe isto. Ninguém fala nisso. Tu estiveste em Auschwitz? Não, não estive. Estive para ir e depois apareceu a pandemia que me atrapalhou. Mas escreveste o livro antes mesmo de conhecer o palco. Mas eu faço sempre isso. Então, o que eu faço é, quando abordo um tema, pesquiso o tema, escrevo sobre ele. E depois, quando termino, vou ao sítio e depois, quando regresso, faço retificações de coisas que é... Ok. O que é que isto me permite? Quando eu vou lá ao sítio, já sei o que é que estou a ver. Certo. Ok? Já tenho um olhar muito educado porque estudei com muita profundidade. Então, eu ia fazer a mesma coisa com este caso e depois, na primavera, pronto, aconteceu a pandemia. O que aconteceu, sim. Mas isto para dizer o quê? Sim. Que depois me confrontei com realidades, pronto, tem este lado normal, mas depois tem um lado de perfeito horror, mas pior do que aquilo que nos é descrito. E, portanto, eu lembro que a essa altura na pesquisa o próprio já me estava a ter dificuldades em dormir, porque realmente aquilo era muito difícil, pior do que eu tinha visto em alguma descrição de qualquer texto de ficção. E eu impus a mim próprio que os meus romances iam ser o mais verdadeiros possível. E, portanto, como isso... Eu achei que o livro não, as pessoas não iam conseguir ler aquele livro. Eu decidi não escrever. Acabei por escrever, onde saiu O Mágico de Auschwitz e O Manuscrito de Birkenau, que contam a história. No fundo, o que eu procuro fazer é transportar o leitor,
que deixa de estar em Portugal em 2020 e está de repente em Birkenau em 1944, não é? E está a ver as coisas a acontecerem, tanto aquele lado da normalização, da rotina. Eu tive, por exemplo, judeus que me disseram, coisa muito interessante, eu contactei, para além do Werner Reich, com outros dois sobreviventes de Birkenau, e, por exemplo, houve um deles que me disse, por mais estranho que possa parecer, a minha memória de Auschwitz até nem é tão má quanto isso. Eu saía de manhã do meu barracão, ia para a escola, tínhamos uma vida mais ou menos normal. A única coisa que me chocava era de manhã, às vezes, retiravam-se corpos de pessoas que tinham morrido com o tifo, designadamente idosos, que morriam com o tifo e nós tínhamos que os retirar. E eu via, às vezes, os cadáveres deles descobertos. É a única memória que eu tenho negativa verdadeiramente de Auschwitz. Ora, quando nós ouvimos uma pessoa que é um sobrevivente dizendo-nos uma coisa desta, e depois, atenção, o Werner Reich diz-me a mesma coisa, atenção, o pior que eu passei não foi em Auschwitz. Pronto, a gente tinha fome, tinha frio e não sei o quê, mas na verdade em Mauthausen foi pior. E ficamos... Como é que isto é possível? Será algum entorpecimento psicológico? Não, porque há uma experiência de normalização da existência, não é? Eu acho que lendo o livro isto se percebe. Eu lidei, como muito na minha literatura, com pessoas que fizeram grandes massacres. O Anjo Branco, por exemplo, uma das pessoas que eu entrevistei para fazer o romance foi o autor do massacre, não é? Lidei com, por exemplo, no caso da Fúria Divina sobre o jihadismo, em que eu, o revisor do livro, é um fundador da Al-Qaeda, e percebi a maneira como eles funcionam. Portanto, é preciso dizer que, e isto acho que está muito claro no Mágico de Auschwitz e no Manuscrito de Birkenau, que é preciso dizer que os nacionalsocialistas, ao contrário do que nos é dito, eles acreditavam que estavam a fazer o bem. Uhum. Ou melhor, eles tinham a noção de que estavam a fazer um mal. Mas para um bem superior. E este tipo de raciocínio nós vamos encontrá-lo na Inquisição. Porque quando eles matam, mas isto é para salvar, não é? Uhum. Vamos encontrar nos jihadistas, que dizem, ok, estamos a fazer isto, mas é para que a lei de Deus chegue à terra e então nós estejamos alinhados com Deus, então ao paraíso, não é? Vamos encontrar isto nos comunistas, que fizeram, os nacionalsocialistas, os nazis tinham 50 campos de concentração, os comunistas tinham 500 campos de concentração. Mataram 20 milhões de pessoas só na União Soviética, mas tudo em nome de um bem superior. O amanhã que vem aí, ok, estamos a matar burgueses e não sei o quê, mas amanhã vai ser o paraíso. Pronto, e este tipo de raciocínio nós vamos encontrar nos nacionalsocialistas, e vamos encontrar também por via do ocultismo e do misticismo. Eles estão a fazer alguma coisa de extraordinário pela humanidade, vão criar um semideus. Ok, isto é chato, pronto, nós todos reconhecemos. É interessante ver que muitos judeus que sobreviveram a Auschwitz fazem uma observação que é o mais extraordinário, e isso eu li vezes e vezes sem conta, o mais extraordinário é que os nazis que lá estavam não eram psicopatas, eram pessoas normais. Eram pessoas normais. E a mesma observação foi feita pelos israelitas e pelos americanos que estudaram os jihadistas em Guantánamo e em Israel, que dizem que eles não são psicopatas, são pessoas normais. A diferença é que acreditam naquilo que foram, fazem. Foram a dada altura formatados, educados. Acreditam na ideologia. E pronto. Como encontramos isso na Inquisição, no jihadismo, no comunismo, e eles acreditam, porque aquilo é bom, ok, é mau. Estamos aqui a matar burgueses, estamos aqui a matar infiéis e tal, mas é para um bem superior. Com certeza que haveria sádicos e gente que tinha prazer na maldade, não é? Sim, mas é preciso dizer uma coisa. Segundo eu li em estudos de psiquiatria, 10% da população humana é psicopata. 10%. Em cada 10 pessoas que nós vemos pela frente, uma delas é um psicopata. Não quer dizer que anda a matar pessoas. Sim, há graus depois de... Exatamente. Aparentemente a profissão que tem mais psicopatas são os cirurgiões. A sério? Sim. E a segunda são os políticos. Isso já era me surpreendente. Os cirurgiões são 40% e nos políticos são 30%. E depois nós começamos a ver, por exemplo, olhamos para o Trump, claramente é um psicopata, não, é? Não tem capacidade de empatia e tudo isso. Mas há outros, há muitos, assim, dos mais de variados quadrantes políticos. O que é interessante, no entanto, por exemplo, há uma observação da Ana Arendt. A Ana Arendt assistiu ao julgamento do Eichmann. E ela depois escreveu num livro, falou na banalização do mal.
E quando ela fala na banalização do mal, não é no sentido em que estamos a tornar o mal banal, não, é no sentido em que o mal é cometido por gente banal. Uhum. Portanto, e é isso que nós vamos encontrar no nacional-socialismo. Isso permite-te criar empatia com esses agentes do mal? Não, não, de maneira nenhuma. O de Gaulle dizia: tu comprendre, c'est tu pardonner. Compreender tudo significa para perdoar tudo. Não estou de acordo. Eu compreendo perfeitamente o raciocínio do inquisidor, mas não quer dizer que eu perdoo. Eu compreendo perfeitamente o raciocínio de um jihadista. Aliás, se ler a Fúria Divina, quem lê a Fúria Divina percebe claramente como é que funciona um jihadista. E como é fácil prever e tudo, e quais são os seus valores e tudo. E compreendo, mas eu não perdoo. Sim. Não é? Nem aceita, portanto, claro. Exato, nem aceito. Então, mas os comunistas mataram 20 milhões de pessoas e não sei o quê. Mas eu compreendo porque é que o fizeram, mas não aceito. Não perdoo, não é? E o nacional-socialismo é a mesma coisa. Não sou, eu percebo o raciocínio deles, mas pronto, não posso perdoar. E, portanto, são coisas diferentes. Muito bem. Pá, muito obrigado. Fiquei com muita vontade de ler este livro. Falaste-me de uma segunda... Isto é recente, eu peço desculpa aqui pela minha falha. Saiu, digamos, a conclusão da história com... recorda-me o nome. O Manuscrito de Birkenau. Ok. O livro tem... no fundo, é uma história em duas partes. O Mágico de Auschwitz é a primeira parte e a segunda parte é o Manuscrito de Birkenau. Portanto, são dois volumes, digamos, são assim, dois volumes desta história. Agora vou mostrar aqui a capa, só para que todos tomem... mas faz sentido, primeiro... Ler o primeiro, atenção. Claro, com certeza. Não vou ler este segundo sem ler o primeiro. Ok, vamos a mais perguntas. Este aqui é um clássico também, e sobretudo contigo, não é? Que estás muito ligado. Aliás, corrijo-me se estou enganado, acho que até o teu grande boom, não é? Onde tu ganhaste de facto assim uma visibilidade enorme foi quando rebentou a guerra do Kuwait, não é? Um cenário de guerra. O João Val pergunta: qual a pior situação vivida pelo José em cenário de guerra e já agora a mais caricata em qualquer outro cenário, desde França?